Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Chega às 6 horas da tarde e, invariavelmente, nós, a não ser que seja feriado, domingo, esse troço, a gente sempre está aqui às 6 horas da tarde para levar até vocês tudo o que diz respeito aos nossos direitos. E vocês podem mandar as perguntas sobre qualquer um dos assuntos que nós tratamos aqui no programa. Já está aí no ar, já estão no ar os endereços para que vocês mandem as perguntas. Vocês podem mandar para o nosso e-mail, que é muito fácil, está aí, ou então para o nosso WhatsApp, que também é fácil. Vocês podem mandar a hora que vocês quiserem, tá? Mandam essa pergunta para nós. Eu quero dizer a vocês que esse programa permanece no ar graças à equipe técnica da TVE. Nós estamos falando via internet, eu aqui e o meu convidado bem longe daqui. Então, a gente trabalha dessa maneira. E é graças à equipe técnica da TVE que nós estamos mantendo o programa no ar. Se você quiser assistir esse programa ao vivo também, você pode clicar ali onde, se você estiver no médico, por exemplo, está esperando a hora da consulta, você clica no site da TVE e aperta o botãozinho ali do TVE ao vivo. Daí você vai assistir o programa Consumidor em Pauta ao vivo, sem problema algum. Tá bem? Hoje nós vamos tratar de direito imobiliário. E é algo muito importante o direito imobiliário, porque atende a maioria das pessoas, né? Quem não tem uma casa já própria, ou está comprando, ou está alugando, ou está comprando um apartamento na praia, ou está comprando um apartamento aqui, sempre tem o direito imobiliário envolvido nesses assuntos. Eu vou tratar hoje, como sempre, com o doutor Taizir Elrindi. Boa noite, Taizir, tudo bem? Boa noite, Machado, tudo bem? Tu está bem? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aí torcendo para que tudo dê certo, né? Para que as coisas aconteçam da melhor maneira possível. E vão acontecer, né? Com certeza. Taizir, eu tenho aqui várias e várias perguntas que eu recebi dos nossos telespectadores e eu vou fazer a primeira. A primeira vem da Dona Maria, e a Dona Maria mora na cidade de Rio Pardo. Há muitos anos aluguei uma chacrinha para um casal de amigos. A obrigação deles era manter tudo em ordem e me depositar R$500 por mês. O problema é que, de uns tempos para cá, eles estão alugando a chácara para a realização de festas e eventos. Além de eu não ter autorizado isso, todo final de semana os vizinhos me ligam reclamando da arruaça. Já pedi para desocuparem a chácara, mas eles dizem que investiram muito no lugar e só vão sair de lá se eu reembolsar. Eles estão certos? Vou ter que pagar por investimentos que não autorizei? É a pergunta da Dona Maria. Bom, Dona Maria, a gente tem que ver o que está previsto no teu contrato. Me parece que no teu contrato é um contrato exclusivamente residencial, que tu dispôs do local para as pessoas cuidarem e te dar mais um valor mensal. Então, eles desvirtuaram o objeto da locação e transformaram de locação residencial para locação comercial, obtendo lucratividade a partir da exploração de atividade econômica. E isso é uma irregularidade contratual, isso é uma infração contratual que te dá o direito de rescindir
sem ter que pagar nenhuma multa, ou, enfim, sem ter que cumprir nenhum prazo do contrato. O que, que acontece em relação ao que foi instalado lá? E aí vem a importância do que eu disse no começo. Se a senhora não autorizou ou se não está autorizado no contrato a exploração de atividade comercial, até mesmo porque ele teria que ter todas as licenças para isso, e me parece que é algo mais informal, a senhora não é obrigada a indenizá-los e eles devem retirar tudo que eles instalaram, devem e podem, porque é deles, né? Devem e podem retirar tudo que eles instalaram lá e lhe devolver o imóvel nas mesmas condições que receberam. Tá bem, dona Maria? Então, fique tranquila que se não tem essa possibilidade de a exploração de atividade econômica nessa área prevista no seu contrato, eles cometeram uma infração, a senhora pode rescindir e não terá que ressarcir nenhum investimento. Mesmo que esse contrato não tenha havido, simplesmente de boca, um falou para o outro e diz, olha, vocês ocupem a charca, limpo, mantém limpo e me pagam R$500 por mês. Se não tiver um contrato assinado, tem valor igual? Tem valor igual, mas daí é questão de prova, né? Aí ela vai provar que, ela vai ter que provar que destinou esse imóvel para um fim específico de uso para moradia e lazer da pessoa, né, da família, e não para atividade comercial. E eles, em contrapartida, vão vir se defendendo, dizendo que ela cedeu o local para eles fazerem o que bem entendessem. E isso é o que acontece, de fato, nas discussões que geram na justiça, quando não há um contrato escrito. Esse é o problema do contrato verbal. Mas, ainda assim, me parece que pelo tempo que tem, que comentou que é bastante tempo, ela consegue comprovar, né, que foi o início de atividades só residenciais e depois eles passaram a usar para fins econômicos. E aí caracteriza a infração contratual. Doutor Taizeiro Elinde, vou fazer uma outra pergunta que vem aqui de Porto Alegre mesmo, do senhor Jean. Tem um hipermercado montado num pavilhão alugado. Quando aluguei o pavilhão, estava em péssimo estado de conservação. Combinei com o locador que reformaria o prédio, mas em contrapartida ele não poderia subir o aluguel pelo prazo de 5 anos. Mês passado fecharam-se os 5 anos e ele me mandou uma carta para renovar o contrato por mais 5 anos, mas exigindo o pagamento de luvas. Tem como eu não cumprir com essa exigência e manter a locação? Tem ou não tem, doutor Taizeiro? Tem, sim, tem. Nosso telespectador Jean, ele não é obrigado a pagar luvas. Aliás, luvas, só para os outros telespectadores entenderem, luvas o que, que é? Nada mais é do que pagar para ter preferência. E quando que tu paga para ter preferência de alguma coisa? No início, quando tu não está explorando uma atividade, tu quer explorar uma atividade comercial em algum ponto comercial, algum prédio comercial, então tu paga luvas para garantir que tu tenha preferência em locar aquele local. Até aí tudo bem, lá no início. Agora, a cobrança de luvas na renovação, ela é ilegal, ela, a exigência imposta por cláusula contratual é nula e o nosso telespectador, se o locador insistir em cobrar essas luvas para renovar o contrato de locação, ele pode entrar com uma ação renovatória, apresentando para o juiz todas as provas e as mesmas garantias que ele apresentaria na renovação do contrato e pedindo que o juiz determine a continuidade da atividade dele, porque o que se preserva aqui é exatamente a continuidade da atividade empresarial, a continuidade da atividade econômica, que vai gerar renda, direitos sociais, enfim. Então, a cobrança de luvas, nesse caso, é ilegal. A próxima pergunta é do Irã, que mora aqui em Porto Alegre. Sou o terceiro dono do apartamento em que moro. Desde o primeiro proprietário, as transferências foram feitas por contratos de cessão de direitos. Eu gostaria de quitar e transferir para o meu nome, mas estou com medo que alguém, que algum problema, eu perca o imóvel, porque, pela regra, para o apartamento, não poderia ser vendido antes de 10 anos. Quer dizer, antes de 10 anos, não poderia vender o apartamento. Já foram vendidos por uns 3 ou 4 aí, né?
O que me orientam? Sigo pagando as prestações ou quito e tento transferir para o meu nome o apartamento? Então, a nosso amigo Irã, de fato acontecem as vendas que não deveriam acontecer. Acredito que esse apartamento seja proveniente de algum programa de habitação, seja do Estado, do município ou programa federal. Teria que saber qual programa que esse imóvel está inserido. E aí, sim, a gente saberia o melhor explicar o que poderia ser feito. Mas, falando em cláusulas gerais, e vamos imaginar, ou vamos supor que o teu imóvel seja de Porto Alegre, tá? O que tu faz? Se tu pode quitar, vai até a prefeitura, vê qual é o programa que esse imóvel está inserido, vai até o órgão que administra esses programas, conversa lá com eles, explica a situação, apresenta o teu contrato, que é um justo título, não é um contrato de compra e venda, mas tipo, comprova que tu recebeu a posse daquilo e pagou por aquele imóvel, e aí quita pedindo transferência diretamente para o teu nome. As prefeituras estão normalmente flexibilizando e ajudando para que a transferência seja feita para esse último proprietário, né, de fato, e aí penalizando o primeiro proprietário, porque ele que não poderia ter vendido. Então, é provavelmente esse primeiro proprietário que iniciou a sucessão de vendas irregulares, ele vai ser punido, não podendo participar de outros programas habitacionais por um período, normalmente, de 10 anos também. Me diga uma coisa, doutor Taizir, e se cada um desses três ou quatro que apareceram lá antes dele fosse na prefeitura e tentasse comprar o imóvel, isso poderia ou não? Acontece bastante, porque se perde a noção de quem exatamente é o proprietário. E os contratos, esses contratos de cessão normalmente são feitos com modelos de internet, são contratos simples que não prevêem a nulidade ou a rescisão do contrato anterior ou dos contratos anteriores. E isso acaba gerando confusão. E muitas vezes duas pessoas vão reclamar a propriedade do mesmo imóvel. Isso é bem comum. E por isso que eu disse que é bom, se tem a possibilidade de quitar, vai até o órgão e tenta quitar para regularizar essa situação e colocar o imóvel no seu nome. Doutor Taizir Eulindi, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um breve intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem pequenininho, é só o tempo do senhor tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. O programa que você está assistindo é o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direito imobiliário. Estou conversando aqui com o Dr. Taizir Eulindi. Lembrando a vocês que vocês podem mandar as perguntas sempre diretamente para esses endereços que estão aí na tela. Vocês podem mandar as perguntas para o nosso e-mail ou então para o nosso WhatsApp. E as perguntas chegarão aqui e nós atenderemos. O compromisso que nós temos é de atender todas as perguntas, é de responder a todos os telespectadores. Tá bem? A pergunta que eu tenho agora, doutor Taizir, é da dona Gilca. Ela mora aqui em Porto Alegre. Ganhei minha casa da prefeitura, moro nos fundos, e na frente abri um salão de beleza. Não tenho mais idade e pique para ficar o dia todo de pé. Então resolvi alugar a parte do salão. Meus vizinhos disseram que não posso alugar e que se a prefeitura descobrir, pode me tirar da casa. E a dona Gilca quer saber se isso é verdade, doutor Taizir. Imagino que tenha sido esses imóveis que são concedidos, enfim, doados pelo DEMAB, né, o Departamento Municipal de Habitação. Esses imóveis, eles têm um fim específico de tirar do estado de miserabilidade as pessoas que não têm um local para morar, que estão residindo em locais precários, perigosos, às vezes invasões que têm, correm risco de desmoronamento. Então, nessas situações, o DEMAB intervém
né, ou a prefeitura ou outro órgão, normalmente a partir do DEMAB, intervém e concede ou cede uma casa para essa família se instalar e morar definitivamente. E só que estabelece, obviamente, para não se perder o sentido da habitação, que essa casa só poderá ser usada com um fim específico de moradia. Obviamente, se, no caso, a senhora está alugando, está gerando renda, pode ser que sim, que haja alguma contestação do DEMAB a partir de alguma denúncia, porque o DEMAB não teria condições de fiscalizar todos os imóveis que excederam. Mas se houver uma denúncia, pode ser sim que um fiscal vá lá e diga que a senhora não pode explorar a atividade econômica na sua residência. A senhora vai se defender dizendo que está tentando oferir uma renda para manter o seu sustento e que continua morando no local. Então, a casa não perdeu a característica de moradia. Se inseriu uma nova característica, mas não se perdeu a característica de moradia. E se complicarem, de fato, e o negócio for para frente, essa notificação, aí a senhora fecha o salão e continua morando lá. Tá? Mas perder só por isso é muito difícil, né? É mais fácil uma boa conversa com o fiscal que for lá e resolver a situação. É como se fala em São Gabriel, né? Um bom papo, ninguém está livre. Não é, doutor Teixeira? Com certeza, Machado. A conversa resolve 90% das brigas, né? Se as pessoas conversassem mais e brigassem menos, não teria tanto processo judicial sem qualquer sentido, só trancando e travando o andamento de outros processos que são relevantes, né? É verdade. Tudo noite por bicuinha. A próxima pergunta é do senhor Telmo. E o senhor Telmo mora na cidade de Gravataí. Estou alugando uma casa que não tem fiador. Vou dar 3 meses de caução. Em relação a esse dinheiro, se um dia eu arrumar um fiador, posso pedir que o locador me devolva? Pode, doutor Taizeiro? Pedir pode, se não tem nenhuma lei que obrigue o devedor a aceitar a troca da garantia, né, para o locador. Se para o locador está bom a garantia com a caução, ele não tem por que arriscar pegar um fiador, que ele vai ter que executar um contrato para tentar cobrar de ti ou do fiador, sendo que ele tem uma garantia em dinheiro, que se tu não pagar, ele retém. É, então, pode ser que ele não aceite, mas é aquela coisa que nós falamos agora, né, Machado? É da conversa. É, com um bom papo, tudo se resolve. Então, se tu arrumar o fiador, vai até o locador, apresenta esse fiador, as referências do fiador, que é ele tem bom nome, não tem restrições, o imóvel está limpo, e aí oferece essa garantia e explica que tu está precisando do dinheiro. E aí, provavelmente, com essa conversa, vocês vão conseguir resolver. E aí tu consegue substituir a garantia que tu deu inicialmente. Tem mais uma pergunta aqui da dona Goretti. Ela mora na cidade de Canoas. Essa semana fui reservar o salão de festas do meu condomínio e descobri que tem que pagar aluguel para utilizar. Está certo isso? Além do que, todo o mês... tenho que pagar a mensalidade do condomínio, ainda vou ter que pagar para usar o salão de festas? E daí, doutor Daizir, pega, paga ou não paga? Depende da convenção do condomínio. 90% dos condomínios estabelecem na sua convenção que o salão de festas será mediante pagamento, mediante reserva e pagamento, e também estabelece nessa convenção o valor da locação. Ou seja, se o síndico está cobrando, com certeza não é algo aleatório que ele resolveu cobrar só de ti, é uma coisa que ele está amparado, uma previsão que está contida na convenção coletiva e que foi aprovada pelos moradores. De repente não participou dessa assembleia, ou não morava no condomínio ainda quando teve essa assembleia, mas foi aprovada pelos moradores. Isso se justifica para... essa cobrança se justifica, e os condomínios que não aderem a isso acabam aderindo com o tempo, porque senão... Não há fundos para se manter a manutenção do salão, a organização, a limpeza adequada, enfim. É por isso que é feita a cobrança. E quando sobra dinheiro no condomínio, se fazem melhorias no salão. Então, é por essa série de coisas que é cobrado. Infelizmente, não parece algo justo, mas se justifica.
É, lá no condomínio onde eu moro, existe isso. Tem uma cobrança, a gente reserva o condomínio, o salão para um dia tal, para tantas pessoas, e tem que pagar. Tem que pagar porque depois quem é que paga a limpeza, quem é que paga a higienização, quem é que paga tudo, não? É difícil. Exato. Exato. E o que, que acontece? Muitos condomínios dispensam a cobrança se o morador devolver o salão no mesmo estado que recebeu, limpinho e organizado. Só que daí começa a discussão do fui eu e não fui eu. Eu, quando eu fui, já estava assim, quando eu te entreguei, estava tudo perfeito, e aí acaba que o salão se mantém sujo e desorganizado. Por isso a cobrança, e aí um terceiro vai lá e organiza tudo. A próxima pergunta é do senhor Dorival. O do senhor Dorival mora em Osório. Quando fui assinar como fiador de um amigo, o locador exigiu que eu assinasse também 12 promissórias para garantir um ano de aluguel. Mês passado, meu amigo desocupou o imóvel e então pedi as promissórias de volta. Mas, segundo ele, o locador disse que destruiu os documentos e as promissórias. Achei ruim a situação, porque qualquer um pode pegar essas notas e me cobrar. O que posso fazer para não ter problemas, doutor Taizer? Pois é, Machado. Lá vem a primeira coisa que eu quero destacar, para servir para o nosso telespectador e para todos, a advertência. É proibido e ilegal a exigência de mais de uma garantia no contrato de locação. No teu caso, foi exigido fiança e garantia por nota promissória. Deveria ter sido um ou outro. Ah, então, se tu for ser fiador ou garantidor de outra locação, saiba que não podem te exigir essas duas coisas. E a segunda, né, como tu resolve esse problema? De fato, a nota promissória é como se fosse um cheque, se não tem nenhuma menção nela, ela está ao portador, e se foi perdido esses títulos ou repassado, eles podem ser cobrados por qualquer pessoa e ela vai ser considerada de boa-fé. E tu vai acabar tendo problemas realmente numa ação de cobrança ou execução. O que, que tu faz? Já que o locador está de boa fé, diz que está de boa fé, vá com ele até uma delegacia e faça ocorrência da perda ou destruição desses documentos. Feita a ocorrência, peça para ele fazer também uma carta de anuência referente às 10 promissórias que tu deu garantindo a locação. Aí, se porventura tu vier a ser cobrado com toda essa documentação, tu entra contra o locador e pede ressarcimento. Uma vez eu aluguei um apartamento, eu estava mal de vida mesmo, e aluguei um apartamento e consegui 12 cheques, e dei os 12 cheques para uma senhora. Era uma taxista, que era dona do apartamento. Mas todo mês, quando eu ia lá e pagava, ela pegava o cheque daquele mês e me devolvia. Quer dizer, era uma questão de confiança minha e dela, eu podia desaparecer e nunca mais ter conta, né? Mas ela me dava o cheque, eu dava o dinheiro, ela dava o cheque de volta. Gente boa. É, temos aqui um anônimo que mora na cidade de Campo Bom. A crise me afetou muito e não consegui pagar os últimos 6 meses de aluguel. Já fiquei sabendo que o dono da casa entrou na justiça, pedindo o meu despejo. Sei que isso vai ser inevitável. Inclusive, estou tentando achar um outro lugar para morar, o quanto antes. Mas meu medo e dúvida é se pode, a qualquer momento, chegar alguém da justiça e mandar eu sair com a minha família. Tenho duas filhas, tenho duas filhas e não posso ficar na rua. E daí, podem tirar o seu anônimo de lá? Não, de supetão, tá? Triste a situação, a gente entende o lado do locador, que também precisa de receber os valores de aluguel, mas também é muito triste a situação, né, da pessoa chegar a um ponto de não poder mais pagar o aluguel do local que mora com a sua família. Mas fica tranquilo, tá, que se já há uma ação de despejo, tu será notificado dessa ação para que apresente defesa e faça o pagamento. Não te defendendo e não apresentando o pagamento, né, não realizando os pagamentos, tu vai ser novamente citado para que desocupe o local.
num prazo de normalmente 15 dias, considerando 15 dias úteis. A partir daí, sim, o juiz pode determinar que tu seja removido junto com a tua família e tuas coisas de forma forçada. Mas fica tranquilo que tu tem tempo, dá para se programar, dá para negociar, não vai ser da noite para o dia, não te preocupa, pode dormir tranquilo que amanhã de manhã não vai estar nenhum oficial de justiça batendo na tua porta para que tu desocupe imediatamente esse imóvel. Doutor Taisir Elinde, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor nesse nosso programa que esclarece tantas dúvidas a respeito do direito imobiliário para os nossos telespectadores. Volto sempre, doutor Taisir, as portas são sempre abertas aqui para o senhor. Muito obrigado, Machado, me mantenho sempre à disposição. Lembrando a vocês que amanhã eu estarei de volta aqui, 6 horas da tarde, eu vou tratar de mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.